5 quilos. Modalidade boxe. Representando o corner vermelho. E a academia CT Neném Montanha. Caio Henrique. Seu adversário do corner azul, representando a academia Mãos de Pedra, Denis Figueira. Vamos lá!
resultado oficial do vencedor deste combate. Após 3 rounds de 2 minutos, os juízes pontuaram vitória por decisão dividida do corner azul, Denis Filgueira. We'll be right back.